Ah, o verão. Epa, sem ar-condicionado no carro não dá. Então corre na Panther Autopeças e resolve isso logo. Profissionais capacitados e qualidade que você confia. E depois é só curtir o frescor do seu ar-condicionado. Panther Autopeças, Avenida Assis Brasil 881, em Tapes. O governo federal liberou nesta terça-feira, 25 de abril, R$ 39 milhões de reais para as obras de duplicação da BR-116 entre Guaíba e Pelotas. Esta é a primeira grande liberação de recursos que a obra recebe em 2017. Este valor será usado principalmente nos lotes 1 e 2, que estão localizados entre os quilômetros 300 e 351 da rodovia entre Guaíba e Tapes. O ritmo das obras segue lento. Para 2017, a obra deverá receber somente R$ 59 milhões de reais. Ainda não há nenhuma previsão de término das obras. Se o ritmo de pagamento se mantiver nos próximos 2 anos, há uma expectativa que a duplicação possa ser concluída até 2019.